Boa noite, gente. Bom, o assunto hoje da ansiedade pela medicina chinesa é sobre o bruxismo e a relação que isso tem com a repressão de emoções, né? Pois é, e como é que a gente faz o manejo desse incômodo do bruxismo, né? Repressão de emoção pela medicina chinesa, né? Não é só a gente conter emoções fortes, né? Como raiva, indignação, contrariedade, que mais? Tudo que o nosso corpo reage, né? Tudo que a gente faz uma reação em relação a algo que acontece fora, né? Tem a ver com essa questão do quando a gente não consegue reagir e reprime, né? Isso tem a ver com essa questão do segurar emoções. Nem sempre é uma emoção que a gente consegue nomear. Às vezes, né? Tem relação com questões de reatividade do corpo no sentido da imaginação, da criatividade, de coisas que você iria realizar, mas aí precisou segurar, precisou se conter. Isso também os chineses consideram, né? Pela medicina chinesa, eles consideram como repressão de emoções, né? E isso se relaciona diretamente com o bruxismo, né? Não só com o bruxismo, mas com bruxismo, com enxaqueca, dor de cabeça, contratura muscular, tensões musculares, né? Então, dores de tensão, né? Literalmente o fígado que tem essa função de fazer fluir sangue, fluir energia na musculatura, e o fígado tem que segurar, tem que se conter. Então, falta nutriente na musculatura e a gente literalmente também, né, faz essa segura com o corpo. Por isso que dá tensão, né? E, pois é, essa questão do bruxismo, né? Primeiro, quem tem bruxismo sabe que tem, né? Ou desconfia que tem, ou já está tratando, ou pensa em tratar, né? Ou o dentista, a dentista já avisou, ó, você tem desgaste nos dentes, precisa usar placa. Ou muitas vezes tem dentista que fala vai fazer psicoterapia, vai fazer atividade física para liberar essa tensão. Enfim, quem sofre com bruxismo de alguma forma já tá lidando com isso há um bom tempo, né? Tem gente que sofre com o bruxismo desde a infância, né? Tem criança que tem gente que na vida adulta passou a ter, tem gente que já quebrou dentes até por conta dessa questão do ranger os dentes, né? Uma curiosidade, uma amiga minha dentista comentou comigo uma vez que o bruxismo é quando a gente aperta e range os dentes, né? Ranger é quando a gente faz esse movimento, né? De esfregar os dentes, né? Da arcada dentária superior com a arcada dentária inferior e faz esse movimento, né? Apertando e movimentando esse ranger dos dentes. Essa minha amiga dentista falou que isso é bruxismo. E é durante o sono que a gente faz isso, né? É inconsciente. Não é porque a gente quer ranger que a gente range, então é inconsciente. Quando é o movimento que a gente faz de dia, durante o dia, quando a gente está acordada, de apertar, que não necessariamente é de ranger, mas é de apertar. Então, geralmente, a pessoa que faz de dia esse movimento de apertar,
ela não tem desgaste nos dentes, isso se chama briquismo. Essa minha amiga dentista falou que isso se chama briquismo, quando é só apertar e é durante o dia e não é range, a gente não range e nem tem desgaste nos dentes, né? E aí tem a DTM, quer dizer, bruxismo e briquismo são tipos de disfunção Nossa, deu branco agora. Dessa musculatura, né? Temporomandibular, né? Temporomandibular por quê? Porque tem uma musculatura aqui na parte temporal que está ligada diretamente com a mandíbula e geralmente, né? Essa disfunção temporomandibular acaba envolvendo, né? Essa região toda desde as têmporas até a mandíbula, né? E geralmente quem sofre com o bruxismo sofre com tensão no pescoço, tensão no trapézio. Geralmente a pessoa sofre com dores de cabeça. Algumas têm associado, também com um pouco de zumbido, escuta um zumbido no ouvido. Algumas apresentam também associado o sintoma de tontura ou náusea. Algumas até se queixam de eventos de repetição de torção, de tornozelo, de má digestão, digestão lenta. Por que eu tô falando tudo isso? Porque a medicina chinesa explica, né, o motivo desses sintomas todos muitas vezes aparecerem juntos com o bruxismo. Sabe por quê? Porque, segundo os chineses, acho que não vai dar para ver direitinho. Todas essas partes do corpo, né, que eu falei, que às vezes as pessoas têm alguns sintomas, além do bruxismo, em outras partes do corpo, né? Coincidentemente, é o trajeto do canal de vesícula biliar, que tem a ver com o fígado, que tem a ver com essa questão da tensão muscular, né? Canal de vesícula biliar e fígado pertencem ao elemento madeira, que se relacionam com a nossa alma etérea. Os chineses falam que é no nosso fígado, né, que mora a nossa alma etérea. A alma etérea é aquela que se relaciona com sonhos, a nossa alma que se movimenta. Tem a ver com a criatividade, com a imaginação, com a reatividade, com a raiva. Raiva no sentido de reatividade é aquela energia que nos impulsiona, que nos dá impulso. É como se fosse um motor que nos impulsiona para a gente se movimentar, para a gente reagir. A raiva é reação, né? É reatividade, né? Então a raiva não necessariamente é uma coisa ruim. A raiva não é ruim. Só passa a ser ruim quando a gente não consegue usar essa energia de impulso para realizar alguma coisa e a gente faz força para segurar, ou a gente libera a raiva de forma descontrolada. Também isso é ruim, né? E causa danos, né, a gente mesma e aos outros, né? Então, aí, quem tem bruxismo geralmente tem tensão no pescoço, muita tensão no pescoço, na cervical. Por quê? Porque o canal de vesícula biliar, vesícula biliar, o canal começa aqui no cantinho do olho,
faz um zigue-zague aqui na têmpora, né? Passa na têmpora. Então, olha só, né? Muitas vezes a dor de cabeça temporal ou a enxaqueca que lateja aqui, né? Perto da lateral do olho ou perto aqui na região da têmpora. Essa dor pode se relacionar com bloqueios no canal de vesícula biliar. Esse canal, ele faz um zigue-zague aqui na têmpora e passa aqui na cervical, né? Passa bem aqui no pescoço, que é o lugar onde muita gente tem dor, tensão, acúmulo de rigidez no pescoço. Bem aqui é onde passa o canal de vesícula biliar. Então, isso pode indicar bloqueio no canal de vesícula biliar. Aonde mais? No trapézio, ó. Esse canal desce e segue até o trapézio aqui nessa região, que é um pontinho, né? Que muita gente relata que tem uma tensão acumulada, uma dureza, uma rigidez. Pode estar relacionado com o canal de vesícula biliar, que também tem um bloqueio. A esse canal de vesícula biliar, né? Ele é dos dois lados do nosso corpo que a gente tem o canal. Mesmo a pessoa que fez a cirurgia para retirar o órgão vesícula biliar, porque tinha cálculo na vesícula, mesmo a pessoa que não tem mais o órgão, ela continua tendo os canais no corpo, tá? A esse canal tem um ponto aqui, ó, que se anterioriza, tem uma parte que se anterioriza, aí vai fazendo zigue-zague aqui, passa em cima das costelas, vem um pouquinho mais aqui para a cintura e vai descendo pela lateral da coxa, da perna, vai descendo até chegar na lateral do pé e terminar aqui no dedo. Então, esse trajeto inteirinho é trajeto de vesícula biliar. Então, por isso que muitas vezes quem sofre com bruxismo, pode ser que essa pessoa tenha algum bloqueio no canal de vesícula biliar na altura da mandíbula, pode ser que ela tenha dor de cabeça na altura do olho ou da têmpora, pode ser que ela tenha rigidez no pescoço, pode ser que ela tenha rigidez no trapézio, pode ser que ela, né, tenha alguma rigidez aqui na altura das costelas, onde passa o canal. Pode ser que ela sinta tensão na lateral aqui da coxa, na lateral da perna. Pode ser que essa pessoa tenha vários eventos de torção de tornozelo, né? Quando a pessoa torce para fora, né? Aqui. Então, pode ser um indício de que o canal de vesícula biliar não tá... que o fluxo nesse canal não está acontecendo de forma correta, né? E no pé também, enfim. Isso tudo só para mostrar para vocês que o canal de vesícula biliar, quando tem algum bloqueio, pode acontecer, né, essas desarmonias no decorrer do canal, inclusive o bruxismo. E, náusea também, né? Náusea, má digestão tem a ver com questões de fígado, né? Com a questão metabólica do fígado. Geralmente digestão lenta, aquela digestão que quando você come parece que demora para digerir, ou dá um enjoo, ou parece que aquilo volta. Isso pode ter relação com... não necessariamente órgão fígado está doente, mas alguma coisa no canal de fígado não está funcionando direito, não está funcionando de forma correta e que está afetando esse funcionamento, né, de fígado e vesícula biliar. Então, gente, e aí, essa questão da contenção de emoções fortes, né, é uma coisa que a gente aprende desde sempre a conter, né?
Por quê? Ixi, eu nem vi aqui se alguém tinha perguntas, né? Então, se conter emoções fortes causa tanto dano para o nosso corpo, por que a gente continua fazendo isso? Por que a gente continua se contendo tanto? Então, gente, bom, culturalmente, né, a gente aprende desde sempre que ser uma pessoa raivosa é feio, que expressar nossa raiva de forma descontrolada é feia, que ainda mais na sociedade, né, machista e patriarcal, mulheres, né, muito reativas, né, muito raivosas, não são bem vistas, né? E a gente vai, assim, desde sempre, desde criança, desde a infância, a gente vai aprendendo a se moldar, contendo, reprimindo, né? Emoções fortes. Então, como eu falei para vocês no início, conter emoções fortes nem sempre tem relação com... Eu falei da raiva, né? Geralmente na medicina chinesa, quando a gente fala de fígado, fala de contenção de emoções fortes, a gente fala de contenção de raiva, né? E raiva, quando a gente ouve a palavra raiva, o que vem na nossa cabeça, na nossa mente, é agressividade, né? Destruição, é algo que fere, né? Raiva é algo que a gente tem no nosso imaginário, que é algo que fere, algo que é invasivo, algo que machuca, que, enfim, que é violento, né? Por isso que a gente aprende a segurar tanto a raiva, né? Porque assim, deixar de sentir raiva, a gente não vai deixar. Até a hora da nossa morte, a gente vai sentir raiva. Porque raiva é uma reação natural do nosso corpo, né? As emoções são reações naturais do nosso corpo frente a alguns eventos que acontecem, né? Então a gente reage. Então, geralmente, né, a pessoa que tem bruxismo é a pessoa que aprendeu desde sempre a segurar não só a raiva, mas a segurar essa espontaneidade. Porque pensa bem, a energia do elemento madeira, que rege fígado e vesícula biliar, é uma energia que é similar à energia da primeira infância. A primeira infância, do 0 aos 7 anos, é onde é quando a gente não tem muito filtro, né? Para ficar pensando, para ficar imaginando o que as pessoas estão pensando da gente quando a gente faz isso ou quando a gente faz aquilo, né? A criança não tem essa preocupação. Então, a energia de fígado e vesícula biliar, a energia da raiva, a energia do elemento madeira, ela tem a natureza da fluidez, é tudo que flui para tudo quanto é lado, né? Do movimento, tem a energia do movimento. Por isso que na primeira infância, né, a criança tem aquela energia toda de se movimentar, ela aprende, né, o aprendizado dela é se movimentando, é mexendo o corpo, por isso que não dá para prender uma criança sentada na cadeira, né, do 0 aos 7 anos, não dá para exigir que ela fique presa numa cadeira 1 hora, 2 horas seguidas, porque ela não consegue, porque a natureza dela é de se movimentar e é assim que ela aprende sobre o mundo e sobre ela mesma. E algumas pessoas, né, têm uma característica mais de movimentar o corpo mais do que as outras, né? Então, algumas pessoas tendem a
a achar que é mais fácil, elas sentem que é mais fácil aprender algumas coisas quando elas se movimentam. Tem gente que atende o telefone e precisa, né, andar, precisa falando no celular, ela precisa ficar andando para um lado, para o outro, para um lado, para o outro, que às vezes é no movimento que algumas ideias vêm. Algumas pessoas quando estão lendo, leem andando, já viram isso? Porque dá a sensação de que quando ela está lendo e andando, ela consegue absorver melhor aquilo que ela está lendo. Então, algumas pessoas têm essa característica mais acentuada de necessitarem desse movimento, né? Então, é provável que essa pessoa que necessite mais de movimentar o corpo seja a pessoa que acabe segurando, né, aqui na mandíbula e na têmpora essa energia, porque por algum motivo ela não pode se movimentar tanto como ela necessita e acaba aparecendo aqui no bruxismo essa necessidade de se movimentar que foi reprimida, né? Então, para de fazer bagunça, para de se mexer, senta de perna fechada, não fica sentada de qualquer jeito. Olha, você é uma menina, não pode ficar brincando de futebol desse jeito, toda suada, suja, com a molecada, não é assim. Então, tudo isso, né, a gente vai aprendendo desde sempre, desde criança, que de alguma forma a gente não pode se movimentar de qualquer jeito, porque é feio, é inadequado, enfim, não é o correto. A gente aprende. E aí a gente vai aprendendo a segurar, né? E vai fazendo bruxismo, né? Então, já que, né, a relação do bruxismo com a repressão de emoções fortes funciona mais ou menos dessa forma, né? Como fazer o manejo, então, né? Então, o manejo pode ser feito de várias formas, né? No geral, a primeira coisa essa coisa da contenção do estresse, né? A gente se estressa e contém, segura. A primeira coisa que todo mundo fala, médico, psicólogo, psiquiatra, enfim, vai fazer atividade física, né? Atividade física é uma coisa que ajuda a fazer o manejo do bruxismo. É qualquer atividade física? Bom, é a atividade física que você gosta, que funciona para você e que, enfim, que para você é melhor. Tem algumas pessoas que a musculação funciona muito bem. Para outras pessoas, a atividade física musculação causa mais tensão no pescoço e no trapézio. Eu conheço gente que não se dá bem com a musculação de jeito nenhum e piora o bruxismo. Então, talvez para essa pessoa que a musculação não é interessante, dança talvez fosse interessante, porque a dança, além de ter a questão do movimento, tem a música, tem essa coisa do se mover, né? do se mexer, do se colocar no espaço de forma mais livre do que a musculação. Talvez valha tentar. A dança, teatro. Eu conheço pessoas que foram fazer curso de teatro. E essa questão do bruxismo melhorou. Porque muitas vezes essa contenção de emoções fortes pode ter a ver com contenção da sua criatividade, da sua imaginação. Por exemplo, a pessoa trabalha no mercado financeiro. Então, ela, né,
tem várias coisas que engessam, né, o jeito de ser dessa pessoa, porque ela não pode, né, desde a forma como ela se veste, até a forma como ela se comporta e fala e se relaciona com os colegas no trabalho e com o superior, com os clientes. Então, né, um exemplo, essa pessoa que trabalha no mercado financeiro, num banco internacional, sei lá da onde, que tem que lidar diretamente com clientes chatos, né? Tem clientes que têm muito dinheiro e são muito chatos e muito exigentes. Essa pessoa não vai poder ser ela mesma, né, durante a sua jornada de trabalho, né? Não pode ser ela no sentido de, não pode, né, de repente, se ela é mais brincalhona, mais palhaça, mais criativa no sentido de falar coisas sobre arte, sobre, enfim. Não pode ser assim, então você já imagina que ela acaba sendo, né? Mesmo a pessoa gostando muito do que faz, trabalhando aonde ela sempre sonhou e fazendo a função que ela sempre sonhou na vida, mesmo assim, tem coisas que é inadequado ela falar ou fazer nesse ambiente de trabalho. Então, talvez para essa pessoa a musculação não dê certo e talvez para essa pessoa a dança dê mais certo, o teatro dê mais certo. Enfim, aí essa questão do movimentar o corpo, da atividade física, não tem jeito, não tem receita pronta. Cada um vai encontrar o que combina com você. Encontrou o que combina com você? Outra coisa, frequência. Consistência. É todo santo dia fazer. Nem que chova pedra, canivete tem que fazer. Né? Enfim, nem que... Sei lá, eu na noite anterior fui numa festa e bebi um pouco demais, não importa. É todo santo dia fazer um pouco. Essa consistência, né? Não adianta nada a gente... se a gente não tiver consistência, mesmo a gente descobrindo qual é a melhor atividade física do mundo, a melhor professora de pilates, o melhor estúdio de pilates do bairro, que eu pago caríssimo, o melhor personal trainer da região que me indicaram, frequenta a melhor academia da cidade de São Paulo, mas eu não tenho frequência, eu não tenho consistência, e não vai adiantar, né? Porque aí é uma coisa que assim, eu não tenho motivação. Não importa, vai sem motivação mesmo. Só faz, tá? Porque aí, às vezes, né? Às vezes não, muitas vezes, não é no primeiro mês que você vai sentir resultado, não é no segundo mês que você vai sentir que o bruxismo melhorou, nem é no terceiro mês, nem é no sexto mês, às vezes é no final de um ano, no começo do segundo ano, que você vai sentir uma diferença desse bruxismo ter diminuído um pouco, né? Atividade física. Segunda coisa é mudança de alguns hábitos, né? Envolve mudança de alguns hábitos. Quais? Qualquer hábito que você tenha que prejudique o funcionamento de fígado e vesícula biliar. Geralmente é beber bebida alcoólica, começar a diminuir. Cigarro também faz, né, interfere, mexe, né, no fígado e na vesícula biliar, intoxica, né? Começar a diminuir ou pensar em parar até. Você não dormir bem também interfere no funcionamento de fígado e vesícula biliar. Porque da 1 às 3 da manhã é o ápice
de funcionamento, de aporte energético que vesícula biliar recebe. E errei. Das 11 horas até a 1 da manhã é o ápice de aporte energético que vesícula biliar recebe. E da 1 da manhã às 3 da manhã é o período de maior aporte energético que fígado recebe no nosso corpo, energético e sanguíneo. Então, nesse horário das 11 à 1 e da 1 às 3, a gente já deveria estar dormindo. Porque se a gente estiver se alimentando ou se movimentando, a gente vai dificultar o sangue, esse aporte sanguíneo maior e energético maior chegar na vesícula biliar e no fígado para fazer a sua manutenção. Então, por quê? Porque esse sangue vai estar sendo usado para a gente, porque a gente está se mexendo, então está nos músculos. Esse sangue está no estômago, porque a gente está comendo, está fazendo a digestão. Então, esse sangue não está, né, chegando na quantidade adequada na vesícula biliar e no fígado para o corpo fazer a manutenção. Então, não consegue fazer a manutenção. Então, esses órgãos durante o dia não vão conseguir fazer a função deles, né? Que tem a ver com essa questão da criatividade, da imaginação, do fazer fluir energia e sangue para todas as partes do corpo, de nutrir músculo e tendões, né? Então, atentar ao sono, né? Então, atentar ao sono é evitar comer muito tarde da noite e evitar fazer atividade física tarde da noite. Porque comer muito tarde e fazer atividade física muito tarde faz alteração nesse sentido e não ajuda no nosso sono. Outra coisa, qual outro... Deixa eu ver a hora. 20 horas e 41 minutos. Outra coisa assim possível que a gente pode fazer para o manejo, né, desse bruxismo, né? Meditação, né? Tem várias outras coisas que todo mundo já está cansado de saber, né? Precisa mudar a alimentação, melhorar a alimentação, né? Porque se a gente melhora a alimentação, a gente ajuda nosso corpo a lidar melhor com o estresse. Tabagismo, alcoolismo, beber bebida alcoólica, comer comida ultraprocessada também não é legal. O manejo do estresse, né? Além de tudo, o manejo do estresse a gente pode fazer de várias formas. Que é tão complexo, né, gente? É que cada um tem uma história de vida diferente, cada um tem uma bagagem de vida diferente, cada um vive, né? Vive uma realidade diferente, né? Então, eu não posso falar para uma mãe de crianças pequenas, de bebês que está amamentando, eu não posso falar para essa mãe, né? Deixa sua criança se esgoelando e durma a noite inteira, né? Ininterruptamente. Não dá. Não dá também para uma pessoa que acabou, né, de mudar de trabalho e está numa rotina de horário diferente, arrumar um tempo para fazer musculação, sendo que ela não consegue, né? No momento ela não pode. Então cada um vai se adequando da forma que der. E uma coisa que dá para todo mundo fazer é meditação. Meditação, prática respiratória, prática meditativa, que é simplesmente a gente, a Monja Coen fala, né? Toda vez eu falo isso. A Monja Coen fala, é a musculação da nossa mente, dos nossos neurônios,
Fazer meditação é a musculação para os nossos neurônios. Porque a gente precisa entender e precisa tomar atitudes para fazer melhorias em relação a isso, senão a gente vai chegar na velhice mal, né? Com as consequências do estresse crônico. Então, meditar não é difícil, é fácil. Se até eu consigo, qualquer pessoa consegue. O intuito, né, da meditação não é parar de pensar, não é deixar o cérebro sem pensar em nada, isso não existe. Quem não pensa em nada é porque já morreu. Todo mundo pensa em alguma coisa o tempo todo, até durante o sono o cérebro está funcionando. Mas na prática meditativa, a gente vai direcionar nossa atenção para o momento presente. E o momento presente é o mais fácil da gente fazer isso, é a gente enfocar, direcionar essa atenção na gente mesma. Como na gente mesma? Na nossa respiração. Colocar atenção total na nossa respiração. Como é isso? É colocar atenção total na forma como eu respiro, nas sensações que eu tenho à medida que eu respiro, no movimento que meu corpo faz à medida que eu respiro, enfim, em como meu corpo reage à medida que eu respiro, né? Existem outras formas da gente colocar foco no momento atual, mas a forma mais fácil de fazer isso, né, mais comum de fazer isso, é colocando atenção total na nossa respiração. E o momento meditativo pode ser de 5 minutos, pode ser de 10 minutos, pode ser de 3 minutos, pode ser de meia hora. Tem gente que consegue ficar 1 hora meditando, enfim. Mas não necessariamente, né? Quando nos 3 minutos que eu tô meditando, se nesses 3 minutos eu tô lutando contra preocupações, aí eu volto para o momento presente. Aí vem um pensamento intrusivo, mas aí eu volto para o meu momento presente. Não necessariamente quando eu tô tentando fazer essa regulação, eu tô fracassando na minha meditação. Não é, isso não é fracasso. Isso é meditação. É o tempo todo você tá consciente de que, opa, veio um pensamento intrusivo, opa, vou voltar o meu foco para o meu corpo que respira. Ixi, veio outra preocupação, não tem problema, volta a atenção de novo. Então, isso é meditação. Não existe ficar 30 minutos você conseguindo focar toda a sua atenção no seu corpo. Não, pensamentos vão vir, né? É só a gente não lutar contra, né? Não precisa lutar contra, não é para gerar mais tensão. Então, por isso que a meditação não é possível para muita gente, porque muita gente acha que meditar é ficar lutando contra pensamentos que você não quer ter e você não consegue meditar. Não é para lutar contra, não precisa lutar contra, isso não é meditação. Ficar lutando contra pensamentos, preocupações, isso não é meditar. É você aceitar, meditar é você aceitar que você tem as preocupações. Beleza, aceito, mas agora deixo, né, de ladinho essas preocupações e agora vou me preocupar com o meu corpo que respira. Então, por isso que a meditação é impossível para muita gente. E tem muita gente que acha que meditar é ficar zen, é ficar sem pensar em nada, é ficar com a mente vazia. E isso não existe. Isso não é meditação. Porque isso não existe. E meditação também não é relaxamento. Relaxamento é outra coisa.
Quando a gente deita para relaxar, para descansar, para ouvir uma música, para ver uma besteira no YouTube, e isso relaxamento não é meditação, é outra coisa. Quando a gente deita e dorme, deita e tá pensando, tá prestando atenção em coisas externas, isso é relaxamento. Isso não é meditação. Meditação é a gente prestar atenção na gente mesma. Ou em coisas externas no sentido de, né? Existe como é que chama? Não é meditação, é contemplação. Existe uma prática que chama contemplação. A gente pode ter momentos de contemplação, né? Pode ser também. Mas agora a gente vai meditar juntas, tá bom? Então, quem tiver numa cadeira vai sentar na ponta da cadeira para os pés ficarem bem fixos no chão, bem para frente. As mãos sobre as coxas. Pode fechar os olhos. Endireita a coluna. Deixa a coluna relaxada, mas retinha. Pescoço, a cabeça. Sente que tá tudo alinhado. Solta os ombros. E você vai respirando levinho, de forma suave, pelas narinas. A região em volta dos olhos. Sente relaxando. Sente a mandíbula relaxar. Sente a base da língua relaxar. Sente todo o seu couro cabeludo relaxando. Sente a nuca relaxar, o trapézio, sente toda a lateral do corpo relaxando, o peito, o abdômen, costas relaxando. Sente o seu quadril relaxado, toda a parte lateral da coxa direita, da coxa esquerda, relaxados. Sente o relaxamento descendo pela lateral da perna direita, pela lateral da perna esquerda. Sente esse relaxamento descendo pelos tornozelos, pelo lado de fora do pé direito, pelo lado de fora do pé esquerdo. E à medida que você vai ajustando o seu corpo relaxado, mantendo a postura, você vai prestar atenção na sua respiração. Sentindo o ar entrando pelas narinas. Sentindo o ar saindo pelas narinas. Sente
Qual a temperatura do ar que entra pelas narinas? E a diferença da temperatura do ar que sai pelas narinas? O ar é geladinho quando entra? O ar é mais quentinho quando sai? Tenta sentir no seu corpo a sensação que a temperatura do ar te dá no corpo. À medida que o ar entra e o ar sai, volta a sua atenção para o movimento do peito, da caixa torácica, um movimento sutil que as suas costelas fazem quando o ar entra e quando o ar sai. Sente suas costelas sutilmente se elevando quando o ar entra e relaxando quando o ar sai. É sutil, não precisa fazer força para respirar, porque quem comanda a respiração é o seu corpo e não a sua mente. Não precisa ficar preocupado com a respiração, porque não é a mente que comanda, é o corpo. A mente só observa o seu corpo se movimentando na respiração. Cada vez que você perceber que seus ombros estão contraindo, relaxa e volta a atenção para a respiração. Não faz mal se você percebe que preocupações invadem sua mente, que a mente está agitada, com pensamentos que vão e vêm, não importa. Não precisa lutar contra os pensamentos. Os pensamentos vêm, deixe que venham. Você só observa os pensamentos. Não precisa negar a existência dos pensamentos, mas agora você deixa de ladinho cada pensamento e volta a atenção para a respiração. É assim, toda vez que algum pensamento vier, observa e volta a atenção para a respiração.
Aos poucos, balança sua coluna como se fosse um pêndulo para um lado e para o outro, para frente e para trás. Gira os ombros. Para frente e para trás. Gira o pescoço para um lado e para o outro. E assim que estiver pronto, pode abrir os olhos. Para a gente encerrar. Tudo bem, gente? Vocês estão aí? Então é isso, não tem segredo. Fazer meditação, entrar em fazer uma prática meditativa não tem segredo, né? O segredo é a constância, é a frequência. Você faz todo santo dia um pouquinho, todos os dias. É que nem escovar os dentes, é que nem tomar banho, é que nem pentear os cabelos, é que nem passar maquiagem, passar demaquilante. É todos os dias fazer sem falta, porque é a musculação dos nossos neurônios, como diz a monja Coen. Bom, gente, obrigada pela presença. E semana que vem essa semana eu vou percebendo aqui o que aparece bastante aqui no consultório, né, no dia a dia, de queixa, de alguma coisa relacionada à ansiedade que as pessoas forem falando mais. Aí eu vou percebendo aqui e a gente faz o nosso próximo encontro segunda-feira que vem às 20 horas de novo, tá bom? Tchau. Bom descanso. Até semana que vem. Beijo.